Estamos aqui a fazer o desafio do Whispering. Yeah. Então, Whispering, que eu já morri, tenho aqui a orelha. Pois, o Dani neste momento é o sangue ao cu. E. Aurélia para mim também. Aurélia. Eu continuo a dizer. Então, este desafio consiste no quê? Nós vamos pedir uma música muito alta e. Etc. Sabe? Isto aqui. Vocês vão, se calhar vão ouvir, não sei. Pois, peraí. Ouvam. Vai estar nesta altura. Dani, dança aí. Bom, isto é dark metal. Se quiserem saber a música que estamos a ouvir, escrevam. Out of the Dark e o artista é o Falco. Acabámos de descobrir esta música. Pronto, eu escrevi dark metal e apareceu isto. Por isso, vamos começar. Ele vai por ele. Yeah. Vou ressuscitar? Sim, vais ressuscitar. Ok. Já reuniste sete bolas? Sim. Ok. Pronto, já está. Eu não morri tantas vezes quanto tu querias. Bocas. E eu vou-te recitar aqui um poema para Dani. Um poema. E ele vai ter que descobrir o que eu vou dizer. Então, 300 anos para adivinhar um poema. Posso? Sei, não foi, posso. Mas acho que vou deixar-te ouvir dentro de 10 segundos. Okay. Quando deixares de ouvir, vamos fazer um teste. Olá. Espera, estou muito perto, eu vou-te conseguir ouvir. Olá. Foda-se, eu consigo ouvir, fala mais baixo. Isso está no máximo, peraí. Fala tu baixo. Espera, isso está no máximo. Fala tu baixo, não é mesmo? Tá? Fala baixo. Olá. Olá. Fala mais baixo. É teste, isto é teste. Agora não consegui ouvir, só ouvi babá. Fala mais, fala baixo. O. Dani. O quem? Dani. Estou a foder. Dani. Caga. Dani. Danga. Dani. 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 Gosta. Gosta. De. O que é que eu disse gosta? Gosta. Não sei se gosta. Sim. É? De. De. Fala baixo, fala mais baixo. Eu vou-te ouvir. Pilas? É? Mamas? Por acaso gosto. Mais, agora, desde que eu vi um par de mamas, comecei a gostar bem mais. Grande, um par de mamas grande. Pilas? É? Pilas? Pilas? Yeah. Grossas? Rosas? Pilas? Ok. Não. Grossas? Grossas? Yeah. Nu? É? Nu? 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 Cu? No cu? Isso é lógico. Deu. No meu... Hã? Deu. Deu? Ah, sabe? Tens de falar mais baixo, não é mesmo? Eu estava a borrar, não? Não, não estava fixe. Não, okay, está aqui. Deixa-me só fazer o comprovativo também aqui para a câmera. Isto é fazer efeito de espelho, mas eu nem vou editar. Eu acho que aqui faz efeito de espelho, mas depois no vídeo faz. O Dani gosta de pilas grossas no cu dele. Pronto. Então, eu não sei o que é que ele tem, por isso... Não olhes então que eu vou mostrar. Vamos fazer o teste primeiro. Vamos mostrar já. Sim, sim. Não. Mostra no fim. Então vá. Vou falar baixinho, pessoal. Teste. Baixinho, vou falar baixinho. Não estou a ouvir nada. Ok, fixe. Vá, tá lá. Espera aí, vou-me aproximar da câmera. Chega atrás. Levanta a cabeça. Isso. U. Da Costa. Da Costa. É. É? U. U? Ronaldo. Otário. Não. Ronaldo. Otário? Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo? Uhum. Ronaldo? Uhum. Dos. Nu? Dos. Hã? Dos. Hã? Dos. Não estou a ouvir nada. Já se vai confusão. Já sei como é que se sente um surdo, meu. Que horror. Nu? Dos. Bu? Isso é preto, porra. Dos. Nu. Dos. Do. Plural. Hã? Dos. Já. Yeah. Dos. Mas... Mangalhos. Mangalho? Tá, é isso? Tá, já. Isso foi a palavra outra vez? Qual? Isso que é que estava... Eu disse, o da Costa é o Ronaldo dos Mangalhos. What the fuck? Foda-se. Fala baixo, o mais baixo possível. Sou. Hã? Sou. Sou? Sou. Paneleiro. Eu ouvi-te, a música parou. Que hora? Sou. Tem que ser uma música. Vou dizer outra palavra. Vou fazer assim. Vou apertar. Vou dizer outra palavra no lugar dessa. Tá. Vá. Sou.
Um. Não lá perto. Um. Puta. Um. Hã? Um. Hã? Um. O quê? Um. U. Um. U. Um. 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 Ah, foda-se. Otário. Otário. De. Mais. De. Hã? De. Hã? De. Hã? De. Fuck. De. Hã? De. Eu não consigo lá chegar, estou a fedir. De. Le. De. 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 Foda-se. De. Hã? De. Foda-se. Gasta uma barra aos ouvidos, eu não estou a ver nada. De. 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 Merda. Já me esqueci da frase que estava a fazer. Eu sou um otário de... Ah. De. Merda. Banana. Hã? Banana. Um otário de banana? Caralho. Tenho que tentar arranjar outra música que ela algumas vezes para que nas vezes que estás a falar. Pô, na barrigada, meu. Não para, já. As. As. Mamadas. Mamas? Mamadas. Mamadas. Manas? Mamadas. Bananas? Não. Mamarelas? Está quase, está quase. Mamadas? Ok, mamadas. Não é 5 letras. Hã? Não é 5. Está bem. Que. Que. De. Que. De. Que. De. Que. Hã? Que. E. Que. Te. Que. Que. Boa barraca para tu ouvir. Que. Que. Isso. Boa. Isso, boa. Tu. Tu. Isso. Das. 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 Yeah. Sim. São. São. Hã? São. O. São. Dão. São. Tão. São. What? São. Dão. São. Tão. São. Vão. São. Estão. São. São. Já. Yeah. Boas. Boas. Como. Como. A merda. A merda? Já. Yeah. Não apareceste na câmara quase. Foi no fim que foi fixe, é que tu dizes. Eu disse que as tuas mamadas são boas como uma merda e tu fazes isto. Terminamos aqui. Está bom, 9 minutos já está. Ok. Deixem like, se quiserem mais. Deixem like, já. Subscrevam. E é isso. E esperem por mais desafios ou mais brincadeiras. Yeah. Partem-se bem. Deem like. Olha eu a carregar no botão para desligar. Não vou editar isto.